E aí, fala galera, quem fala é o King. E hoje, galera, a gente tá aqui pra mais uma live, mano. E hoje, galera, a gente tá aqui com um jogo novo. Vocês viram aí que acabou a semana FNAF. Acabou ontem. Aí vocês falaram: ah, você não vai jogar o Pizzaria Simulator, Rafael? E o áudio do jogo tem que tá baixo, deixa eu ver aqui. Alô. Alô, Como é baixo? Assim. Assim tá bom. tá bom. Então, Emily Wants to Play é o nome do jogo, jogo de terror, chat. Estamos no mês Halloween ainda. Mesmo não tendo mês Halloween, é mês Halloween. Game continue, tá? Emily wants to play chat. Puta que pariu. New game. Deixa eu só dar uma baixada na câmera que ela tá horrível. Agora. Pare, vai começar o caos, chat. O caos. Meu Deus, tá muito embaixo, né, minha câmera. Vai ficar assim mesmo, foda-se. Hello. Your pizza's here. A pizza tá aqui. Chat. Ele entra. Acho que tá meio alto, mano. R1 ou O pra pegar objeto. Legal. Inteiro básico com coxas. Chat. Ué? Não vou entrar ali não, chat. Você é louco, filho. Jogo muito silêncio, mano. Isso aqui me dá mais medo. Essa pica. Abre esse pênis. Caralho, tem um buraco aqui, esse pico. Deixa eu levantar aqui, não, chato, você é louco. Tá louco, filhão. Não vou entrar ali, não. Poxa. Vamos brincar à noite. Eu não quero. Porra, é essa? Escapou de uma boneca ali. Chat. Pariu, chat, esse jogo é muito silêncio. Caralho, chat. Isso. Onde um vaso? Um raso? Eu ia falar. Poxa, não tem como pegar essa faca. Caralho. Chat, eu não quero entrar no buraco, acho que nem dá pra entrar no buraco. Um quarto com uma luz apagada. Né?
Eu odeio jogo assim. Ai, que susto, mano. Me assustei. Eu odeio jogo. Acho que ela quer te matar. Oxi. Que pariu. Tem nenhuma lampada. It's been over a month now and the police still haven't. Nunca tem como passar o fogo, ainda bem. Só quero brincar. Quem é? Quando apagar a luz, tem que olhar pra boneca. O queixo. Pode estar atrasado, com certeza. Tá, eu espero, chat. Já me deram uma dica. O palhaço. O Deb, mané. Ah, então assim. Eu tenho que ficar encarando ela? Medo? Valeu pela dica, chat. Hoje tá bom. Pô, internet ruim do caralho. Hoje tá bom, chat. Tá, ainda bem. Tá, deixa eu dar uma relaxada na câmera. Então eu fico num canto e é isso. E GG, noite. Caralho, chat, jogo easy. Vocês disseram pro palhaço ficar parado, tem mais alguém? Apagando as luzes, a porra da boneca. Aí. Onde que tava ela, mano? Não vi essa puta. Ai, que susto, mano. Chat, eu não vi ela. Que pênis. Caralho, tô silencioso da porra. Ah, então o jogo é eu ficar parado num canto e esperar a boneca vir. Então eu fico perto de uma luz, gente.
tá. Entendeu? Só desligar o ligo. Então ficar no interruptor. Esperar a risadinha dela. Aí é easy demais, chat, vocês me ajudando. O cara que me deu as dicas. Você lembra que o. Se tem outro bicho? Tem um menininho. Se ele der uma risada, você tem que ir pra outra sala. Ah, tá. Ah, sumiu. Vou esperar então, gente. Da hora. E aí, chat? Tudo bem? Como vocês estão? Vocês estão bem? Pô, seguinte, quem tá entrando agora na live é um jogo foda-se. Um jogo meio foda-se esse aqui que eu achei. Meu amigo me recomendou. Muita gente falando bem e aí decidi jogar. E agora estou aqui. Puta que pariu. Então é isso, Ju. Assim. Chat, se for isso, eu zero o jogo em. Porra. Meia hora? 40 minutos? Não morre nenhuma. Ela fez duas risadinhas, chat. Eu vou ter que prestar atenção. Ai, meu Deus. Da hora logo, caralho. Da hora, chat. Aí é foda. Oxi. Tá loucona, fia? Qual que é o nome dela? Vocês sabem o nome dela? Desapareceu. Que pariu, chat, não dá hora. Aí é foda. Fala, cara, pelo que eu tô vendo aqui, a pessoa deixou umas bonecas loucas. Tava de mudança e mataram as pessoas, talvez. Com a mão na carinha, não, chat. Parece os moleques da minha escola, fica assim, que nem você tardado. Que não vão tirar foto. Puta que pariu, mano. Crios! Porra. É a bola esquerda, direita, de quatro na cama, te pego de como. Porra, não vai dar hora, não, chat? Porra. É que hora? 6 da manhã? Acho que é 6 da manhã, chat.
Passei, gente. Uma hora. Demorou quantos minutos? Agora tem que ficar esperto com. Não! O menininho, chat. E o palhaço. O que o palhaço fazia? Esqueci. Fica parado quando ele dá risada, faz um. Ho-ho. Menina ri-ri-ri. E o menino ha-ha-ha. Você tem que ir pra outra sala. Entendeu. Em cima da caixa, filho. É o Kratos, mano. Kratos, nossa, chat, eu nasci não. Hoje eu acordei com 1 milhão de espinha na minha testa. É foda, chat. Porra. 1 milhão de espinha na sua testa. Não vi o palhaço, verdade, né, chato? Fiz o ru. Ele fez assim, mano. Entendi, chat. Se a menina louca apagar a luz, é foda. Agora eu vi ele, mano. Ele rodopeia a cabeça, o corpo, na verdade. É a hora, não vai passar, não. Onde? Chat, essa mina é de 2017. Deb. Deb, motherfucker. Só falta pegar uma garrafinha. Fazer assim, ó. Pô, desaparece, ô filho da puta. Porra. Faz isso 2 vezes, piranha. Às vezes. Não se mexa essa porra, os dois saíram ao mesmo tempo. Que foda. Chat, por enquanto tá de boa. Ah, tinha bagulho aqui. Tem lanterna? Aí. Sua louca, não apaga mais a porra da luz. Você quase me deu um infarto, caralho, sua louca. Caralho, chat, galera. Desafio do pause? Chat, eu quero que todos vocês pausem agora. Parei tudo que tá fazendo. Foda-se. E aí, horário? Quer ver o relógio? Já tem 3, 2, 1. Agora. Caso que foi errado, né? Assim, tem 3, 2, 1. Agora. Porra, Santos, demora pra caralho, mano. Será que eu vou passar de primeiro, mano?
palhaço? Não, Tati! Essa puta! Ela. Ah, mano! Oh, que sacanagem! Sacanagem! Não volta tudo, né? Ia ser tanta sacanagem do jogo que não tá tudo. Porra, eu vou ficar aqui agora. Foda-se. Boneca do caralho, mano. Sua puta. Assumi já, chat. Eu vou. Voltei, chat. Prendi o cabelo no fone. Foda-se. Bora continuar. Aquela mijada de milhões. Como a menina fala. De milhões. Menor. Tá. Isso que dá zoom, entendeu? Eu não tô entendendo o que que a lanterna tá funcionando. Se você conseguir uma, não falou se você pegar, entendeu? Então eu preciso chamar um agora.
Tinha uma lanterna ali no chão. Um boneco do caralho. Qual é? Caralho, eu tô olhando certo. Tô muito cagão, gente. Peguei, já. Para com essa porra, caralho. Sou louca. Um gravador aqui em cima também. Vou pegar com essa puta desaparecer. Chat. Cabelo, tu me esqueceu? My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know. It's all about Emily. I can't tell him anything about that. But I'll record myself anyway. Não vou traduzir, não, chat. Quem souber inglês soube que não. Que é, se fudeu. É a famosa frase de todo dia. Tipo assim, tomara que a lanterna seja infinita, né? Que é meio que... Tô olhando a bunda dele. Porque se essa lanterna aqui não for infinita, meu amigo, fodeu de vez. Porra do horário, filha da puta, puta que pariu. Porra, gente. Estranha, desestranha, imortal. Não faz isso, só louca. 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 Parece meu tio que eu tenho inteiro comigo. Rain BH, obrigado pelos bits. Passei, caralho! Porra, 2 da manhã, acho. 2 da manhã. Nossa, faz tempo que eu não consigo subir o bits, chat. Ah, chat, vai ter um bicho novo agora, né? Qual?
o de correr pra sala, seja certo. Ele vai aparecer e vai falar. Disseram isso pra mim. Então fica aqui, ó. Ganhamos o jogo já. Ficar aqui. Acho que não é difícil esse jogo, mas só praticar. Olha lá, ele tocou. Assim? Eu fiz certo, chat. Eu achei que era outra coisa, ainda bem. Caralho. Calvo, se carai. A bonequinha não sabe brincar, não vai aparecer, não? Ela aparece, tá ligado? Então não dou ideia. Tomara que eu não tenha dado uma ideia pro jogo, chat. Porra. Jogo bastante silencioso, chat. Filho da putinha, apaga a luz, hein? Filho da puta. Caralho, chat, será que eu vou de primeiro, mano? Eu já me acostumei. Aí é giz, né? Eu vi ele, chat. Parece o Silvio Santos, mané. Parece o Silvio Santos, mané. Caralho. O moleque parece o Silvio Santos, foda-se. Peraí, vai ter 5 bichos até as 6 da manhã? Se bem que a boneca não apareceu até agora, não. Sacanagem, moleque, filho da puta. Caralho, chat, tô jogando easy peasy. Tem mais bicho, chat? Fala pra mim, por favor. Deixa eu ver aqui. É. Puta porra! Pô, esse moleque veio de onde, mano? Caralho, Silvio Santos do caralho, chat. Sempre morro, mano. Caralho, que bosta. O que mais que tem? A Emily aparece na noite 5, a noite final. Você tem que encontrar ela? Valeu aí pela dica, meu. Dica válida. Meia noite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui, ó, chat. Tá bem aqui, mano. Não tá nem tá ligado que bosta. Tá bem aqui, ó. Que isso?
Bem aqui, chat. Só ficar parado aqui. Eu corri pra outra sala. Vocês viram isso, chat? Eu corri pra outra sala. Oxi. Porra é essa, irmão? Eu corri pra porra da outra sala, caralho. Vocês viram, né, chat? Vocês viram, mano? Jogo bugado, caralho. Aqui, ó. Aqui. Vem aqui. Deixa eu ir pra outra sala. Chester é ele, Chester? Esse mendigo 2.0? Porra, Blizzão 2.0? Caralho. Qual é, mané? Agora que eu não entro ali mesmo, chat. Vou esperar 6 da manhã. Não vou entrar ali naquela porra nem aqui por um. Mas nem por 1000 bits. Nem por 1000. Carai, chat. Porra, palhaço. Stop, chat. Stop, caralho. Só tirar o dedo daqui, simplesmente. Mas eu gosto de tirar a mão. Por causa que me acostumei com o cooldown do não se mexa. Vocês lembram? E aí? Qual é, mano? Chat, vocês confiam que eu passo? Não. Sei não. Esse putinho apaga minha luz, carai. Mandou coisa. Pô, valé, mané. Muito desumilde, carai. Silvio Santos do Paraguai, chat. Porra. Acho que essa vai ser a live mais triste. Stop, chat. Para daí. Simplesmente só fazer isso. A menininha, eu acho que vai aparecer na próxima noite. Eu não sei lá. Ou canção bola. Se não tô falando o nome de outro personagem, me deixa mais tranquilo. Tadinho de malandro, kkkkk. Guardar 6 da manhã. De 6 da manhã não, 3 da manhã.
Aí é foda, gente. Luiz Pereira. Quando ele começar a correr atrás de mim, eu troco de chá. Sala. Chala, puta que pariu. Porra, vai dar 3 a meio ou não, carai? Parado, chat, parado. Caralho, chat, isso foi rápido. Não deu nem tempo de me ver. Chat, eu quero zerar esse jogo hoje. Até que horas? Das 4. Nossa, sim, fica parado. Três da manhã, chat. Agora eu não sei mais o que, que vem. Agora eu acho que volta a boneca. A boneca, não é boneca. Não é boneca, não. Boneca. Calma. Muita coisa para raciocination. Entendi porque que é difícil, chat. Parado, chat. Olha a boneca do caralho, fica aí. Ficar perto de um cômodo. Morri. Caralho, tá rápido, chat. Calma, vou prestar atenção, mano. Tá rápido, mano. É tirar a mão do controle, é isso. E no palhaço eu vou poder tirar, acho que não vou mais poder fazer assim. Caralho, quase morri, chat. Chat, se tá difícil assim, imagina a 4 da manhã, mano. E a 5. Pô. Ô, boneca, você tá louca? Louca. Louca. O Edu aí tá te devendo bilada. Só vi a thumbnail. Emily quer bilada. Cadê a Emily, né? Nessa puta ainda. Porra, eu desliguei a minha única fonte de luz. Olha lá. Que burro, chat. É essa, chat. Tá rápido pra caralho.
Tá mais escuro. Ah, óbvio que tá mais escuro, né? Por causa que você não tá com a porra da lanterna ligada, né, retardado? Você fala Hanlerna, puta. É, Hanlerna mesmo, chat, tá certinho. Não, certinho, certinho. Não, não tira não. Chat, eu acho que eu não vou morrer com esse palhaço nunca. Boca, para com essa merda, hein, caralho. Maluca. Aí, charalho. É, e aí, charalho? De novo, paralho. Cara, minha dicção tá muito ruim hoje, chat. Porra, charalha, paralha. Depois eu vou ver na live que eu falei, mano. Falei palhário, faralho, caralho, o pau no santuário. Ela tá bem debiada, chat. Bem. Isso aqui não, seu porra, caralho. Chat, eu vou concentrar muito porque eu quero passar de prima isso aqui. Eu ri uma vez ou outra no começo, caso que tá conhecendo o jogo ainda. O que você fez hoje? Todo mundo faz uma pergunta assim. Chat, hoje eu. Pera, deixa eu parar esse É, eu fui no aniversário, mano. Muito pica. Eu virei uma criança, na verdade. Não, não! Uhou! Ai, desesperei, mano. Passei. Mó festinha, fui na festinha de aniversário de uma criança. Pô. Rafael odeia criança, isso é sério. Isso é sério. Setenta e cinco. Bro, que caralho isso aconteceu? Não pode ligar a luz? Fazer, gente. Tá fazendo? My heart so far. I'm so far. Nossa, parece quando eu tomava de um piscar das mineiras. Nossa, nem fala em mineirina. Porra, ouviu o nome dessa porra, chat? Pesquisei que não assisti o que no TikTok. Eu encontrei o nome dessa mineirina. O nome dessa porrinha aí. Caralho, porra. Encontrar a Emily, gente. É isso que eu tenho que fazer enquanto os bichos me atacam.
Foi de Emily, mano. Chat. Tá aqui. Caralho, meu braço doeu nesse chat por causa que eu tenho que ficar segurando o controle. Literal. Legal. Mano, caralho de Emily. Chat, eu fui muito de base. Porra, chato, difícil esse, mano. Na moral, você tem que ficar segurando a porra do controle aqui, cara. Gracinho com o meu mundinho. Vou estar baixando o tempo mais rápido, tio. Cara, ela sempre, porra, fudeu, chat.
Da porra, um susto. Porra, sabia que ela assustava, ela tá olhando, tá ligado? Mas porra, isso é vinho do caralho, porra. Cara, ela desaparece, mano. Porra, que caralho tem aqui? Porra, chat, mas que suco, mano. Nossa, chat, meu dedo dói, mano. Mano, ela some do nada, assim, sabe, chat? Porra. O que foi essa, chat? Caralho. Susto. Porra. We bought her a puppy. It was so cute. We thought it would help her. Poor puppy. Really didn't like it. Oh,
Ela pode estar aqui também. Tá. Porra. Ela pode estar aqui também, entendeu, chat? Peraí, peraí. Show, meu dedo tá doendo muito. Deixa eu dar um jeito de jogar. Pô, tem que apertar, isso que eu foda. De novo, pô, tá doendo mais ainda, meu Deus. Meu Deus, espera. É sério, sem meme. Dói, cara. Eu fico apertando. Tá que pariu. Eu acho que o meme apertou os padrões. Não.
gali kas pasiekti. Įdama jau. Tai netrukta. Vienas trofejus visai pirkė. Nei fudėjau. Не фудей на шот. Nossa, mas tá muito hardcore agora, chat. Qual é? Morri, morri, eu sei. Eu liguei a luz sem querer. Eu liguei a luz sem querer. Porra! Amanhã, noite final. Ah. Vamos concentrar. Calma. Que pariu. Calma, calma, gente. Vamos lá, bonequinho. Não tem mais medo de você. Começa a dar uma cortada brutal. Como é que ela desce aqui? Ela tava atrás de mim. Qual que é as possibilidades? Qual é? Sai pra mim! Pô, esse moleque ficou esperando igual um Silvio Santos. É o Silvio Santos, esse moleque. Cara, se eu ficar uns 15 anos aqui, eu vou ativar o modo tryhard, tá?
Não, preciso conhecer ainda primeiro um pouco. Pra ativar o modo pra mim. Vou morrer, né? Pra ativar a porra do modo try hard, chat. Porra, palhaço, aí tu me quebra, né? Pô, chat, nem fudendo, mano. É, todos eles contra eu. With this hack shot. Tô de palhaço. Corre pra boneca. Ah, mano, é dois ao mesmo tempo, chat. É dois. O jogo não dá chance, né? Ai, vou ativar o modo tryhard, mas primeiro eu preciso descansar meu dedo. Chato, espera um minuto, dois, na verdade. Carai, chat, porra. Deixa eu te... Porra.
Pronto, gente. Bora. Nossa, mas ele ficar duplo. Nossa, eu acho que eu tava quase, chat. Acho que seis vezes quase aparece, pô. É muito difícil. Prestando atenção, pô. Calma. Cara, eu vou checar a sala do... Ali, cozinha aqui. Porra, aí o Chester vem com meu rabo. E o bagulho de não se morrer. De se mover. Porra, não se morrer é foda. Eu posso fazer o contrário. Deixar as falas grandes por último. Thank you.
something. Nossa senhora, meu Deus, ele tá fervendo. Sai de cima da mesa, cara. Favor que esteja aqui. Ah, mano, eu nossa, não, que sacanagem. Olha onde o Chester aparece. Espera aí, um, dois minutos, gente. Sacanagem. Olha esse puto aparece. Espera o caralho, foda-se. Wow.
Wow. Agora eu vou esperar. Meu dedo agora tá ardendo. Espero 2 minutos. Peraí, deixa eu ver. Voltei, chante. Tipo uma geladinha assim no meu dedo. Esse caralho aqui, ó. Vocês estão me ouvindo bem?
Mas aí é foda, chat. De cara com seu sangue. It's been over a month now, and the police still haven't found anyone. It seemed as though the residents were prepared. Uma merda. Porra. Eu vou ficar parado com esse porrinho, né? É foda, chat. Você olha o meu cabelo assim? Que é tipo o Phelps. Ah, gostei. Porra! Porra, que merda, chat. Tá foda isso aqui, viu? Eu só tenho uma hora quase, no máximo, pra tentar essa porra. Eu quero zerar essa porra. De palhaço, irmão. Não tinha o que fazer, chat. Porra, tá foda, não tá tendo o que fazer, mano. Wow.
Tá louca, boneca. Ai, caralho! Ah, mano, como assim? Não sei sentido, caralho. Concentrar agora. Espera. Era isso, gente. Meu dedinho. Meus asas estão a coçar. Wow.
Porra de palhaço, mano. Eu nunca mais saio abrindo porta igual louco, mano. Eu tava quase ganhando, mano. Eu tava quase passando. Eu tava no final. Nossa, meu dedo tava tremendo, sério, meu dedão. Mano, esqueci de merda! Eu não ouvi! Era eu pegando a bicha, era a bicha. Era o bicho dando a risada, era muita coisa na tela. Eu achei que era o palhaço. Porra. Não, vou concentrar agora. O dedo tá tremendo, mano. Porra, aí ó, ela apaga a luz, ela ri. Cara, meu dedo ele tá muito cansado. Puta que pariu, chat. Espera um minuto, chat. Tá. Wow.
Ah, mano, que puta sacanagem. Ah, mano, eu tava quase ganhando. Ah, mano. Que sacanagem, na moral, na moral. Não tá aqui, chat. Tão longe que ela tá, essa porra, que eu já vi em todos os lugares. Nossa, chat, meu dedo tá doendo muito. Nossa. Acho que meu braço tá doendo, tá ligado?
Chacho, eu já tô ficando puto. Meu dedo já tá doendo, mano. Nossa, meu Deus, já. Mano, meu dedo, ele tá doendo muito. Ele tá doendo muito. Nossa, chat. Nem pra apertar X, sei lá. Se você continuar, você já vai acabar rápido. Chat, vou até 3 mesmo. Se não der, vocês olhem a gameplay no YouTube, dane-se. Que porra. E não vou usar esse jogo aqui ano que vem, não. Esse jogo parece ruim pra caralho. Tô ficando puto nessa porra aqui, caralho. Calma. Faltava tão pouco, faltava 3, 4 minutos, sei lá, 5, porra. Muito difícil, mano. É muito difícil isso aqui. É muito difícil. Portanto, 3,5, chat. Aí vocês que se viram, tá ligado? Eu tô nem aí, mano. O Deus tá dando pra porra! É igual as mineirinhas, isso aqui. Só foi falando nelas que olha o que o jogo virou.
Deixa eu tentar fazer uma run indo sem correr. Nossa, mas tem que ser realmente, né? Ah, não. Cara, esse caralho. O filme tá meio errado. Achei que, porra, muito burro, mano. Hmm.
Pera. Mano, não. Faltava tipo, acho que um minuto no máximo. Eu tava muito bem. Mas esse porrinho. E o burrão. Desculpa. Chat, vou estar às 4h30, mas eu vou ter que dar uma descansada. Ó. Tem 1h20. Wow.
Ah, não, aí é sacanagem. Se eu não zerar esse aqui, eu não vou jogar o segundo. Se eu não zerar esse aqui, eu não vou jogar o segundo. Jogo filho da puta. Olha as merdas que vocês pedem pra eu jogar, mano. Fala que é bom, bom, caralho. Porra. Ah, vou concentrar, calma. Thank you.
Odeio esse jogo, chat. Eu não vou me jogar, tá? É minha última tentativa. Se eu não. Eu vou até as 4. E eu não vou jogar o segundo, tá? Eu não vou jogar o segundo. Isso aqui é 1000 vezes mais fácil no computador, certeza. É shift. Dedinho lá no shift. Meio ano. Ah, mano. Ah, chato. Jogo todo bugado. Chato, ó. Eu não vou zerar esse jogo. Eu não vou jogar esse jogo, tá? Só pra falar pra vocês aí. É muito difícil. Aí vocês falam. Você não jogou Five Nights at Freddy's? Não, mano. Porque eu tava cansado. E porque eu queria fazer uma semana final ano que vem. Só que aí chegou o Halloween e eu pensei nisso. Aí fica esse puto, esse Silvio Santos. Aparece um lugar. Aí é fácil, só que é difícil ao mesmo tempo. Aí a boneca tem que ficar olhando pra ela toda hora no mundo. Aí o palhaço fica assim. Aí faz sexo. Então, chat, esse foi o jogo. Espero que vocês não tenham gostado. E amanhã vai ter live jogando Murder House. Eu não vou zerar esse jogo. Quem sabe ano que vem. Só que ano que vem só no outro Halloween. Sabe? Não é ano que vem, tipo, ano que vem. Janeiro. Não, janeiro nem fudendo que eu vou jogar esse jogo aqui em janeiro. Filha da puta. Chat, eu vou mandar real. Eu acho que eu só vou jogar esse jogo aqui quando tiver computador. Que é no Natal. E meu braço tá doendo muito, mano. O meu dedo. Meu dedão, pra você ter uma noção, ele tá tremendo muito, mas não consigo mexer ele direito. Não consigo fazer isso aqui direito. Irmão, tá dando muito por causa dessa merda de jogo. Então, chat. Essa foi a live. Eu não vou jogar o segundo, tá? Espero que vocês tenham gostado. E foi isso. Valeu, falou e fui!